fugir à pressão. Vai a ser uma prudência, Jess. É chuva, é festa, é corrida de cavalo. Vai descer a esfera. Desafio pesado no chão do Prado Gaúcho da Soja. Obrigado, Gaúcho, obrigado. Olha aí, as meninas estão vendendo a rifa aí, ó, de três garrotes, né? Vai concorrer amanhã. Compre, compre das meninas aí, porque é bom demais. Vamos ajudar. Você ajudando essas meninas, ajudando o Gaúcho, né, proveniente desse jogo. É 10 reais o número. Concorre três garrotes. Olha aí, três garrotes dá mais de, que eu acho, R$2.500. Depois tem que dar patada. Alô, Sabá, meu taxista da Margari. O homem mais caro. Aí! Vem a estrela! Meus animais traçados, corpo focado, vem puxado pro seu treinador, puxado pelo seu João. Já começa na arrepio na pista do Gaúcho aqui em Alto Alegre. É a festa da soja se organizando. Vai descendo. 2.000 na pole. 2.000 na pole, tem 2.000 na pole. Vai descendo mais. Vai descer a máquina todo dia. Tem 500 na pole, tem 500 na pole. 500 na Ivete, 500 na Ivete. Todo mundo doido, rapaz. Deixa correr! E cruza a faixa final! Tá, obrigado! Mas é. Boa tarde a todos, boa tarde Gaúcho da Soja. Aprendemos a chamar assim, Gaúcho. Eu nem sei teu nome ainda, Gaúcho da Soja. Ele vai no estado hoje, já sabe que é o Gaúcho da Soja. Vai correr do cavalo de Alto Alegre. A paixão indomável. Corrida de cavalo.
paixão indomável. Corrida de cavalo 2022, diminui. Vai descendo o Carbule. Beleza, vai deixar o Rodrigo, vai descendo o Carbule aí, ó. Diminui, diminui. Vai descendo o Carbule, olha aí. O poste do animal. 250 no Casbulho aqui, ó. Tem 250 no... Vai descendo o Casbulho. É pressão. É corrida de cavalo. Diminui. Aí vem descendo ali atrás. Índico Laker. Diminui, diminui. Vai diminuir. Montado por Caio. Vai descendo o Índico Laker. É pressão, DJ. É corrida de cavalo. Pode. Vai dançando o relâmpago, tá aqui na pressão. É show! É cu. É, menino, já que não tem chicote, mas com a mão. Levando na flecha do desafio da tarde.